da terra, não hei de ver guerras, matar meu irmão. Um dia não sentirei dores, nem hei de ver flores pisadas no chão. Descansa, minha alma descansa, se Cristo Jesus é a tua canção. Segue uma eternidade de felicidade, canta então. Dias melhores barreiras de cada país. Um dia a humanidade, achando a verdade, será mais feliz. Descansa, minha alma descansa, se Cristo Jesus é a tua canção. Segue uma eternidade de felicidade, canta então. Dias melhores virão. Um dia a alma que chora verá linda aurora raiar muito além. Remida será consolada na eterna morada do império do bem. Descansa, minha alma descansa, em Cristo Jesus tua canção. Segue uma eternidade de felicidade, canta então. Dias melhores virão. A grandiosidade e a felicidade de ir morar lá no céu, e ali com milhares de anjos e também os arcanjos dando louvores a Deus. Jerusalém, bem feliz aí chegarei. Jerusalém, Jerusalém, cidade amada, em tuas ruas de ouro andarei. A esperança que me encoraja a continuar de lágrimas, minha certeza, o que a Bíblia diz. a qual é toda de ouro, e prossigo em sua direção, pois ali eu tenho tesouro. Eu já vi pelos olhos cidade querida, eu vou contemplar meu Jesus, receber de suas mãos divinas a linda coroa de luz. Já vi pelos olhos da fé a grandeza do seu esplendor, e no meio está o rio da vida, e no trono, Senhor dos Senhores. Pelos olhos da fé abrasador. Estamos sobre terra santa, reverente muito amor. Essa obra é decisiva, vigilante de temor. Ninguém detém, é obra santa. Ninguém detém, é obra santa. Nem Satã nem o mundo todo pode apagar esse ardor. Ninguém detém, é obra santa. Esta causa é do Senhor. Eis o noivo vem chegando, espalhando suave amor. Já se sente o perfume da unção do Salvador. E a noiva ataviada de pureza e esplendor, aguardando entrar nas bodas para reinar com seu Senhor. Ninguém detém, é obra santa. Ninguém detém, é obra santa. Nem Satã nem o mundo todo pode apagar esse ardor. Ninguém detém, é obra santa. Esta causa é do Senhor. Ninguém detém, é obra santa. Ninguém detém, é obra santa. Nem Satã nem o mundo todo pode apagar esse ardor. Ninguém detém, é obra santa. Esta causa é do Senhor. Esta causa é do Senhor. Obra santa do Espírito, esta causa é do Senhor. Como vento impetuoso, como fogo abrasador, estamos sobre terra santa, reverente muito amor. Essa obra é decisiva, vigilante de temor. Ninguém detém, é obra santa. Ninguém detém, é obra santa. Nem Satã nem o mundo todo pode apagar esse ardor. Ninguém detém, é obra santa. Esta causa é do Senhor. Eis o noivo vem chegando, espalhando suave amor. Já se sente. Já tá no ar. Ok. Boa noite, a paz do Senhor. Desculpem aí, por favor, desculpem aí. Eu tentei dar uma organizada na nossa câmera aqui, mas é complicado, Gente, olha, que Deus abençoe todos vocês. Muito obrigado pela sintonia, pela companhia. E já queremos agradecer a sua presença aqui no nosso culto de hoje. Pedimos desculpas aos nossos irmãos, porque não foi possível o nosso pastor Eliomar está aqui com a gente, né? Lamentavelmente eu encontrei, um pouco fora do horário dele, fora do tempo, porque ele já está viajando amanhã de manhã, mas não vai faltar oportunidade para a gente tê-lo, quem sabe, outra vez aqui, quando uma nova visita for feita por ele. Vamos orar. Querido Deus e eterno Pai, muito obrigado por mais esse culto que estamos realizando para Ti, aqui na nossa web portal JVD, a nossa rádio do Museu do Protestantismo do Ceará, que Tu tens abençoado, que Tu tens guardado, que tu tem conservado para que possamos fazer esta obra. Te peço por todos os teus servos que já estão conosco, por aqueles que ainda vão chegar. Obrigado por tudo, te agradecemos em nome de Jesus. Amém, Senhor, amém. E também nos dá uma palavra maravilhosa hoje, Senhor, com o nosso pregador Obadias, o profeta. Que Deus abençoe. Olha, vamos então mandar aqui os primeiros alôs, né? Já temos aqui vários irmãos, inclusive já tem 30 likes aqui, 30 likes. Obadias, nós voltamos novamente, Obadias, a sofrer dificuldades para termos inscritos, viu? Desde ontem que eu pelejo para fechar aqui a página e não consigo, né? E, inclusive ontem a gente teve uma ótima audiência com a presença do pastor, mas nem assim foi possível a gente virar a página dos nossos inscritos. Nós estamos com exatamente faltando, viu, Abadias? Está faltando, sabe quanto para fechar a página? Está faltando 16. Tem 37.984. Isso quer dizer que faltam 16, ou falta 16 inscritos para a gente virar. Eu vou tentar ver se a gente consegue isso hoje. E eu quero contar com a ajuda de vocês, compartilhando o link para outros amigos, para que eles possam chegar e se inscreverem aqui no nosso canal, tá bom? Ok. Tenho também algo a falar, mas eu vou deixar mais na frente para poder interagir com vocês. Deixa eu mandar os primeiros alôs, ver quem chegou aqui de primeira mão aqui no programa. Primeiramente, a gente vai ter medalha de ouro, como sempre, para o Paulo Matias. O Paulo Matias tá em todas, viu, Matias? Uma bênção de Deus, o Paulo Matias. Boa noite. E também o Neto Viana, paz do Senhor. O Paulo Matias, gostaria de ouvir o hino da Arpa Cristã 388, ok. Evandro Teixeira, a paz do Senhor. O Evandro Teixeira, não sei se ele é novato aqui, hein? Eu queria pedir a vocês que estão chegando pela primeira vez que nos ajudassem aí a chegar, a bater a nossa meta aí, tá bom? Não esqueça também de deixar o like, né? É muito importante o like de vocês aqui no culto, certo? Leni Abreu, muito obrigado. Maria da Conceição Moreira, paz do Senhor. Vanderson, ok, também Vanderson, lá do Maranhão, né? Abdenego Silva, Zilca Barroso, lá de Belém do Pará. E o nosso amigo cantor Natanael Flor, eu já estou aqui, no tempo de recordar. E manda um abraço para nós, ok, já deixou o like. E eu também quero agradecer o carinho que o Natanael Flor tem pelo programa, porque ele sempre redistribui o link do programa em alguns grupos de WhatsApp. Obrigado, viu, meu querido irmão Natanael Flor, e que se você também pode acompanhá-lo no canal do YouTube dele. Neto Viana já pediu o louvor dele aí, Marcos Gilberto Queiroz, a irmã Raimunda Alves, boa noite, a paz do Senhor. Obadias, a irmã Raimunda Henrique Menezes, um abraço, irmã Raimunda Henrique Menezes, que Deus abençoe aí do Maranguape. E ela pediu aquela canção. Vou baixar aqui. Ela pediu aquela canção. Procurei por todos os jardins uma flor perfeita para ofertar. Em jardim nenhum eu encontrei a flor perfeita para te dar. Pois é, eu disse para ela que era uma canção, mas eu queria ouvir e dedicar para todas as mamães. Me respondam aí, gente, se vocês... Não é da mãe agora, não. Se vocês querem... mas a idade dela, né? Ela já tem 80 e tantos anos, 84 anos. Ela tem vontade, é desejosa de ouvir essa canção. Não é uma canção cristã, é uma canção das mães. Eu ouvia muito quando era adolescente, ainda menino velho do buchão, ouvia lá no meu sertão essa canção E essa canção encanta a gente. Agora, ela não é uma canção cristã. Respondam no chat aí se vocês querem que a gente atenda a nossa irmã. Ela não tem idade para entender isso aí, né? Mas ela tá querendo ouvir. E aí, o que a gente faz? Ela tá ouvindo, inclusive, eu falando aqui. Tá bom? Neuriznato, irmão de ontem, nem voltou, rapaz. Pois é, meu irmão, eu já dei minhas explicações aí, né? Eu não consegui me comunicar com ele durante o dia. A paz do Senhor, ok, Francisca Maria, Maria Lúcia Becalito, muito obrigado também. A irmã Maria Saraiva, né? Um abração para a irmã Maria Saraiva. Solange Félix também, a paz do Senhor. Esperando o programa Jesus, use vocês, irmãos. Obrigado, minha irmã. Elza Aparecida também, Geraldo Afonso, a paz do Senhor. Estamos ligadinho no culto. Só, se possível, tocar silêncio aí. Olha, Obadias, tocando silêncio. Pode ser, Obadias? Silêncio? Como é que a gente vai ouvir silêncio? Mas silêncio aí é o título do hino, rapaz. É igual aquela irmã que pedia ouvir de madrugada, ainda fica só até às 11 horas, de madrugada não. Homem, deixa, calma, pelo amor de Deus. Pense um pouquinho, a paz do Senhor, povo de Deus, é o Salomão Cavalhedo, Teresina, Piauí, olha aí, rapaz, tira o chapéu, José Carlos, tira o chapéu, tem essa canção? Tem, Badias? Tem. Bacana, hein? Maria Antônia, ok, que Deus abençoe. Meu mano velho aí, diretamente do Rio de Janeiro. Maria Conceição Moreira, também aqui, Pedro Luiz de Carvalho. Ok, vamos deixar o like. É isso aí, meu irmão. Valdecir Marinho, olha aí, Valdecir Marinho Carneiro. Isso aqui deve ser novo, né, aqui no canal, hein? Aqueles que estão chegando pela primeira vez, eu quero pedir que vocês deixem aí a inscrição aqui no canal, viu? Ana Cláudia Tertuliano Vaz, Pai do Senhor, José Albanir Nunes também, muito obrigado. Pé José de Paula, o Marcos Gilberto Queiroz, já falei. Socorro Dogueira, Rízia Ferreira, Pai do Senhor, que é o Vicícero Dogueira, e o nosso cantor Natanael aí achando graça, aí, gostando do culto, né? Sara Maciel, um abraço, a paz do Senhor. Tá bom, já mandei o alô para todo mundo, viu, Obadias? E se você quiser agora, a gente já pode ouvir o primeiro louvor. Tá certo? Vamos lá. As lindas cores lá no infinito se encontrarão ao pôr do sol, uma mensagem de paz anunciavam na grande terra. Por mais abençoo na tua presença, meu Senhor. O amanhã pertence a ti, Deus de Jacó. Como será meu amanhã? Como será? Quem aceita Jesus, há um criminoso que se arrependeu, logo um paraíso Jesus prometeu. Quem aceita Jesus, Jesus a seu Pai, o Espírito entregou na cruz do Calvário. Quem aceita Jesus, na cidade que não tem igual, onde os muros são de puro jaspe e as ruas de ouro e cristal. Pensa como será glorioso ver-se a triunfal multidão que cantando aguarda a chegada dos que vencem a tribulação. Pensa como será glorioso ter o rio da vida e luz, cujas margens juncadas delírios são a glória do nosso Jesus. Haverá lá perpétua aurora, pois Deus mesmo alumiará teu cordeiro com sua esposa, noite e dia resplandecerá. Na celestial melodia que a terra encherá de pilar, e das harpas a doce harmonia ao passar o Jordão subirá. Mesmo em dores que levem à morte, se constante não voltes atrás, tua herança, tua eterna sorte é Jesus o fiel operar. A terra vai um dia contemplar aquele que um dia virá, com autoridade julgará toda a terra, se ajoelhará. Oh, aleluia! Ele voltará. Uma nova terra que será, e a paz nunca se findará. Oh, como será maravilhoso contemplar o meu Salvador. Oh, aleluia, oh, aleluia. Ele voltará, ele voltará. Para me levar, oh aleluia, ele voltará, oh aleluia, para me levar, oh aleluia, ele voltará, oh aleluia, para me levar. Acorrentado foi, na condição de réu, envergonhado, cabisbaixo, me apresentei. julgado então e condenado sim. O que eu senti naquela hora, confesso que não sei. Só sei que foi ruim, foi forte a emoção. Repudiado, fui jogado em uma prisão. Oh Jesus, eu clamei, a Ele entreguei o advogado que ganhou minha questão. Promotor, juiz, mesmo sabendo a minha condição, da minha culpa me livrou, do meu pecado perdoou e transformou meu coração. Pois Ele mesmo se constituiu o advogado das causas perdidas, obstinado pelo homem, apaixonado pelas almas, um restaurador de vida. Por trás daquelas grades pude compreender que Jesus Cristo realmente tem todo o poder. Porque pequei demais, tornei-me incapaz de ter alguém que conseguisse me absolver. Mas Jesus Cristo quis que um pobre infeliz fosse alcançado pela graça e pelo seu amor. A liberdade então Ele me garantiu, promotor, juiz, mesmo sabendo a minha condição, da minha culpa me livrou, do meu pecado perdoou e transformou meu coração. Pois Ele mesmo se constituiu o advogado das causas perdidas, obstinado pelo homem, apaixonado pelas almas, o restaurador de vida. Obstinado pelo homem, apaixonado pelas almas, o restaurador de vida. Está vazio dentro da casa de Deus. Nunca mais a gente se viu pra falarmos desse amor maior. Quero te encontrar de novo e assim junto caminharmos com este povo do Senhor. Cadê você? Cadê você? Que não apareceu mais. Cadê você? Estou sentindo a tua ausência, estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Mas cadê você? Que não apareceu mais. Estou sentindo a tua ausência, estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Viveu experiência que me marcou, porém você foi embora. Tudo que aprendeu na escola no momento desprezou. Foi na igreja que você sentiu o que agora já não sente mais. Ouça bem o meu conselho, Jesus Cristo está voltando. Vem de novo sentindo paz. Mas cadê você? Cadê você? Que não apareceu mais. Estou sentindo a sua ausência, estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Cadê você? Mas cadê você? Cadê você? Que não apareceu mais. A sua ausência, estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Cadê você? Não apareceu. Estou sentindo a tua ausência, estamos longe, só Deus sabe a falta que você me faz. Cadê você? Cadê? Cadê você? Mas cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Onde está você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Você foi embora. Cadê você? Cadê você? Estou sentindo a tua ausência. Cadê você? Aonde está você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Estou sentindo a tua ausência. Tá aí no visor, ela tá aqui, cara. Não tá no visor, não, tá só o nome dela aqui. Por que tu é todo esquerdo, Bruno? Por que, mano? Tu é Não, todo Deus me esquerdo. livre. Eu sou Homem, pelo central amor de mesmo, Deus, central. Homem, pelo amor de Deus, tenha paciência, tenha dó, tenha dó. Olha, meu querido irmão. Dó não, mas às vezes eu tenho dor, que é dói o joelho. Irmã, meu querido Eliezer Mariano aí de São Paulo, chegou aqui sua oferta, viu, meu irmão? Muito obrigado mesmo. O irmão Paulo também ofertou. Rapaz, esses crentes da igrejinha são demais, viu, meu irmão? São abençoados, graças a Deus. Olha, vocês enviaram aquilo que a gente precisava para deixar aqui o nosso espaço do museu lindo. Olha, os visitantes que têm chegado aqui no museu, e tem conhecido o espaço. Meus irmãos, eles ficam babando, viu? Assim, trazer um lenço para poder ficar babando, né? É uma linguagem do cearense. Rapaz, tu não é cearense não, meu irmão? Não, ó, maranguapense. Eles ficam muito, mas muito alegres. Fica assim impactado. Como é que pode, meu irmão? O senhor deve ter ajuda do governo aqui, não tem? Não vai desse, não, então. Aí disse, meu irmão, o governo aqui são meus ouvintes aí do Tempo de Recordar, meu irmão, que me ajudam. E na verdade nem a igreja eu peço ajuda, porque a igreja já tem tanta ocupação que eu evito de pedir aos pastores, né? Eu só tenho um pastor aqui que sempre tem passado a Macedônia e ajudado, que é o pastor da Assembleia de Deus aqui na cidade, Distrito Industrial. Esse tem me ajudado muito. O pastor Amaral também. Ele chama-se João Lourenço, e o pastor Amaral também tem me ajudado. Pastor João Lourenço, são dois pastores mesmo, que me ajudam muito. O pastor João Lourenço da Silva, da Assembleia de Deus aqui no. Ele me deu uma mesa de som aqui que custa mais de R$1.000. E também já ajudou de várias formas aqui. Inclusive, quarta-feira, eles ficaram de vir aqui. Não sei se vão vir, né? Mas eu vou aguardá-los. Muito obrigado, viu? Que Deus abençoe todos vocês. Irmão Paulo, obrigado também. Vamos lá. Ok, Obadias. Ok. Rapaz, são meus irmãos. Ele não vai correr hoje, não. Ele vai ficar aqui aí. Não, hoje, se você não bater, se você não bater nas ovelhas, quem vai bater hoje sou eu, viu? Eita, glória a Deus por isso. Então, meus prezados irmãos, a paz do Senhor. Olha, mais uma vez nós estamos aqui. Ontem foi um ensinamento muito profundo, pastor Eliomar, um homem de Deus ali. Irmãos, a gente tem que, para entender as coisas de Deus, tem que ter ouvido, não basta ter orelha não. Quem tem orelha não entende as coisas de Deus. E nós estamos vivendo, olha, o Deus de Jó, o Deus de Paulo é o mesmo nosso. Onde é que está o problema? Está em nós. Paulo dedicava a sua vida inteiramente na palavra, na consagração. Jó também. Jó não tinha uma igreja para se congregar não, né? A Bíblia não fala que tinha uma igreja para se congregar não. Mas, irmão, Jó se congregava onde ele estava. Jó vivia em santidade todo instante. É necessário, irmão, o problema está na religiosidade que as igrejas estão empestadas, de religiosos, de um evangelho que não transforma. O evangelho que estão pregando hoje não está transformando, está tornando pessoas religiosas em vez de convertidas. Mas o Deus de Jó, o Deus de Paulo é o mesmo nosso. O problema está em nós. Nós temos que ter uma atitude. Nós temos que mudar, rever os nossos conceitos e perguntar: Senhor, eu tenho te agradado? Por que cantar aquele hino? Senhor, eu sei que tu me sondas. Irmão, você tem coragem de cantar um hino desse? Sei também que me conhece, se me assento ou me levanto, ele está vendo tudo. E a pessoa canta assim, parece que não está acontecendo nada dele. Mas, irmão, é uma atitude grata, é uma atitude muito interessante. Você orar pelo seu filho para Deus salvar, para Deus transformar, libertar. Mas os pecados dos seus filhos, são eles que têm que pedir perdão a Deus. Não adianta você pedir, não. Meus pecados, sou eu que tenho que pedir perdão a Deus. Minha mulher não vai pedir por mim, não. E Jó consagrou a vida. Mas por que os filhos dele não sei? Nós não podemos viver de aparência. O evangelho de Deus, ele é poderoso para transformar vidas. E vai muita gente ficar chorando, porque todo domingo estava na igreja e não se converteu. Arrependei-vos e convertei-vos. Jó rasgou o seu manto, rapou a cabeça, se lançou em terra. O lugar mais alto para que nós possamos estar é aos pés do Senhor. A Ele a honra, a Ele a glória, a adoração. O louvor tem que ser a Ele, irmão, não é a mim. A adoração a Ele não é a homens. o centro da palavra. Jesus é o centro. Tudo nos leva a ele. E Jó era um homem íntegro. Olha as qualidades de Jó. Íntegro. Independentemente de qualquer coisa. Se desviava do mal. Ele mesmo se desviava do mal. É a atitude do adorador. Irmão, eu ir prestar culto a Deus. Depois de algumas horas fazendo o que não presta, eu estou me enganando. Ou eu faço uma autocrítica da minha vida. Ou eu revejo meus conceitos. Porque eu tenho uma responsabilidade com a minha alma e vou apresentá-la a Deus. Então, Jó, como pode adorar ainda esse teu Deus? E a mulher dele, amaldiçoa esse teu Deus e morre. E alguém julga a mulher dele? Não, irmão, ela tá vendo o sofrimento de Jó. E você, às vezes, tem uma dor aí e fica se queixando. No mundo murmuram-se tantos, entre os que cristãos dizem ser. Que hino maravilhoso, que mensagem. Dizem ser, mas não são. Parece, mas não é. Reluz, mas não brilha. Parece que é ouro, mas não é. Nem tudo que parece é, nem tudo que balança cai, nem tudo que reluz é ouro. Precisamos nos despojar da capa. Tem muita gente com a capa, irmão. A capa da santidade. A capa do tudo, que é eu. Ele é o grande, ele é o pregador, ele é o cantor, ele é o máximo. É Jesus. Todos os dons que nós temos é emprestado, vamos prestar conta com ele. Jó rasgou suas vestes, se lançou em terra e adorou. Irmão, aqui é tremendo. Na dor foram 10, não tinha caixão não, era 10 reis naquela época, era enterrado com rei, né? Irmão, é 10 mortes num solar, numa casa. Uma morte já dói, imagine 10. E Jó não blasfemou contra Deus. Aí aqui está o segredo. Se você se espernear, não vai mudar a situação. Jó não saiu gritando. Por que que Deus permitiu isso? Nunca pergunte isso. Nunca diga, Senhor, por que isso? Há um propósito em tudo. E muitas das vezes ele nos permite passar pelo deserto, para sarar as feridas no deserto. A alma angustiada. Irmão, é tempo de consagração. Jó se lançou em terra e adorou. Nosso Deus precisa ser adorado na beleza da sua santidade. O culto tem que mudar, tem que voltar a ser como era antes. A adoração tem que ser a ele. Estão inventando muita coisa nas igrejas. E através, irmão, Satanás era o maestro, né? É através do louvor que ele enfia o que ele quer nas igrejas. Através desses louvores que engana, engana, engana. Você foi ungido para vencer, você é isso e é aquilo, não é nada. Você é um miserável que precisa da misericórdia de Deus, porque são elas a causa de nós não sermos consumidos. Quantas pessoas, irmãos, perderam o temor a Deus. Na hora da ceia, tá lá, pega o pão, pega o vinho. Mas a Bíblia diz que não é o pastor que tem que me julgar, não. Examine-se, pois, o homem a si mesmo e coma desse pão. Sofrimento. Na vida do crente, o ímpio também sofre. Mas o crente tem que aprender a se colocar na mão do Senhor e mesmo nos momentos mais difíceis, não murmura. Canta o hino. Dormindo no meu leito, em sonho encantador, então eu vi Jerusalém e o templo do Senhor. Ouvi cantar crianças e em meio ao seu cantar rompeu a voz dos anjos do céu a proclamar, rompeu a voz dos anjos do céu a proclamar. Jerusalém, Jerusalém, das hosanas, dos coros infantis. O ar em torno se esfriou, do sol faltava a luz, e num alto e tosco monte vi o vulto de uma cruz, e num alto e tosco monte vi o vulto de uma cruz. Jerusalém, Jerusalém, cantai, ó Santa Grei, ó Santa nas alturas, ó Santa ao vosso Rei. Ainda a cena se mudou, surgia em resplendor a divina cidade, morada do Senhor. Da lua não brilhava luz, nem sol nascia lá, mas só fulgia a luz de Deus, muito pura em seu brilhar. E todos que queriam sim podiam lá entrar na muito feliz Jerusalém, que nunca passará. Na muito feliz Jerusalém, que nunca passará.